O fogo cruzado que aconteceu ontem bem em frente ao terminal rodoviário Lucídio Portela, na verdade, teve desdobramentos. Ou seja, ontem um camarada foi assassinado lá no Continente e um outro foi atingido. A bala também foi levado ao RUT, ao HUT, mas ele não resistiu e veio a óbito. Esse camarada, este moço, está aqui. O senhor era parente dele? Colega. Nome do senhor? Leonardo. Como é que era o nome desse rapaz? Diego Pereira da Silva, se não me engano. Diego Pereira da Silva. Qual que era a idade dele? 24 anos. Sim, explique melhor. Então, isso mesmo. Ontem aconteceu lá um tiroteio, né? Isso, uma chuva de bala lá entre eles. E aí, como foi? Ele estava na casa dele, aí a tia dele pediu para ele não sair. Ele disse, não, tia, eu vou só bem aqui na rodoviária, viu, já. Aí, quando ele vinha vindo, aí os caras passaram na moto e deu 3 tiros nele. Um nas costas, um na bunda e um no braço. Aí levamos ele lá pro hospital, mas não resistiu, né? Só que antes um outro rapaz já tinha tombado morto lá. Não, antes. Primeiro foi ele. Primeiro foi ele, aí depois foi no parque rodoviário. Entendeu? Sim, mas ontem a televisão filmou um camarada lá no chão, morto lá. Não, filmou, mas aí só porque não teve reportagem na desse Diego, entendeu? Ah. O Diego foi baleado primeiro. Aí depois foi lá no parque rodoviário. Acho que 10 minutos depois foi a corrente lá do rapaz do parque rodoviário que veio a óbito. O senhor acha que, e as informações que as pessoas estão passando à polícia, de que tudo envolvendo o mesmo episódio, os mesmos rapazes envolvidos no primeiro tiroteio também atiraram e mataram esse outro lá? Eu não sei informar, sei que diz que foi dor na moto, né? Agora não sei se foi o mesmo que matou esse do parque rodoviário. Também passaram dor na moto e atiraram nesse. Atirou nele. Ele tentou correr, mas aí... Me diga que sim, né? É. Esse menino, seu parente, esse rapaz que está falando, seu amigo aí, ele tinha rixa? Não sei informar. Ele produzia a profissão dele? Era lavador de carro. Lá mesmo de onde ali? É, no Morada Nova. Tem questão de drogas, envolvimento de drogas também? Também. Era dependente? Era. Usuário. Tudo muito triste, muito lamentável, né? É pior que era, né? Com 3 anos que ele perdeu a mãe. A mãe morreu do coração. E aí sobrou só a tia, né? Pra agora tomar de conta aí no cadáver, né? Então um assassinato, uma tentativa de assassinato, no caso do seu amigo aí, bem em frente ao terminal rodoviário. E logo 10 minutos após, um assassinato lá no parque rodoviário. Isso. Como é que vocês convivem lá com essa violência toda? Rapaz, medo, né? Que antigamente era calma, agora acaba das 7 horas da noite, acaba tendo que se esconder. O cara passa de moto, não quer saber quem é quem, passa atirando, entendeu? E aí, aquela colega pra polícia, mas meio que nada, entendeu? Meio que nada. Aí o cara tem que conviver mesmo é dentro de casa, trancado. Que só quem tá sujeito, tá preso hoje é quem não deve, né? E quem tá aí fazendo o que não presta, tá aí solto.